Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris está testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Não coloca, logo não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin aqui, se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção ainda da Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá, então. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, na semana aqui da DreamHack Masters, 35% de desconto. E, manos, hoje eu vou estar abrindo aqui todas as caixinhas da DreamHack aqui. A Blast já trouxe um vídeo testando, então vamos abrir 1, 2, 3, 4, 5 caixas. A Oceania, Norte América, Europa, Ásia e DreamHack Master Winter 2020. Vamos começar por ela, que é a mais carinha. Deixa eu ver, tá sem som aqui. E... calma aí. Por que tá sem som, será, guys? Vamos ver. Ah, agora tá muito alto. Lembrando, guys, no começo desse vídeo passou a comprovação de entregas aí, beleza? Das skins que estão sendo entregues. E bem top, vamos abrir aqui muitas caixinhas. Vamos lá. Lembrando que eu tô comprando mais Ateris aí, mais Ateris disponíveis. Beleza. Beleza. Tá, por enquanto tá dando profit, cara. Por enquanto tá bom. Tem uma survival bem legal aqui. Eu queria muito ter essa faca, mas também a Simov e a Orion não seria nada ruim, né, cara? Uma caixinha bem interessante por enquanto. 33. Cara, que isso, profitão. 12, agora a gente perdeu $3, mas a gente tá no profit. Tá dando profit muito bom essa caixa.
que vem agora aqui pra gente? Yellow Jack, Control Panel, Grinder, 10 dólares, beleza. Que vem agora? Vamos ver. Orbit paga. Cara, a Orbit paga, a gente paga as aberturas, ó. 15 dólares, profit. 21, profit, beleza. Cara, bem interessante a caixinha de 3 dólares, pra ser sincero pra vocês. Vamos ver aqui. Bem interessante mesmo. Yellow Jack, Decimator. 13, quase pagou. 20, mano, a gente começou com 400, gastamos 140 e estamos com 160. Aproveitamos 21 dólares, primeira caixa. Beleza, interessante. Vamos pra caixinha da Ásia. Primeira caixa tá God. Profitão, lembrando que tem um bônus de 25% ainda. Ela ainda dá bônus points. Cara, temos agora Boreal Forest, Shield Fire, Golden Koi, Ateris, Aquamarine e Bloodsport. Tá, profit. Essa caixa aqui, ela tá muito interessante. O que não paga nessa caixa? Uncharted, Esmerald, Phobos, Alavanca, Avalanche e só. E praticamente a Phobos pode pagar dependendo do estado, a Esmerald pode pagar dependendo do estado. A Keron às vezes não paga dependendo do estado e a Cyrix, mas normalmente vai vir um pouco mais caro. Tá, agora foi prejuízo provavelmente, mas essa Uncharted também pode vir mais caro, velho. A Esmerald ela pagou. Pode ver, então vai dependendo do preço, cara. São 5 skins, 4 skins que não pagam, pra uma grande variedade de skins que pagam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 skins que pagam pra 1, 2, 3, 4, 5 skins que também não pagam. Então, cara, tá god. É uma caixa muito interessante, uma caixa muito boa. Fizemos o dobro dela aqui no preço já. Bem interessante, cara. Emerald Sprint 7,35 7,43 Desert Eagle Mac Industrias 10 dólares, beleza. 12 dólares, beleza. Vamos ver mais aqui. Tech 9 Avalanche, 5,12. O que vem agora pra gente? Glockwater Elemental. Tá, mano, guys, uma caixa muito interessante. Profitamos mais um pouco aqui. Vamos pra caixinha agora da Europa, a caixa da Ásia e a caixa da Dreamhack Winter. Estão totalmente aprovadas aí. Essa caixa aqui, ela parece um pouquinho pior. Tem algumas skins mais baratas e algumas skins feias, mas vamos ver aí. A Echo ela pode pagar, como não pode pagar também. Win17, começamos no prejuízo. A Toxic ela é uma skin legalzinha, pagou. Blitzcock, Metal, pra mim que essa Metal não pagava, eu acho que não paga, ela deve ter vindo Star Trek, por isso que veio esse valor. Mas pra mim que essa caixinha não paga. Tá, a Cartel é uns 7 dólares, 5 a 7 dólares essa skin que eu acho. Veio 2 dólares, nem sabia que ela era possível esse preço. Falei, ó. É. A Echo veio 8 dólares, beleza. Interessante. Essa caixa aqui é comparada às que a gente abriu até agora, é a piorzinha de skin. Tem skin mais feia, mas tá pagando por enquanto. Só que tem que ter sorte dessas skins aqui vir no preço bom, né, cara? Ó, 3, 1, 1, beleza. 6, prendemos um pouquinho. 10 dólares. Caraca, as skins oscilam muito de preço nessa caixa, velho. As skins oscilam muito de preço mesmo, cara. Até agora nada de covert, né, mano? É, as covert dessa caixa é bem cara, vai ser difícil de tirar, velho. 1, 3 aqui, prejuízo, ó. Veio uma MP7 Fade, linda skin. Nova Koi, Echo, Metal, Cartel. 9,68. 7,67. Beleza, vamos agora, guys, pra Europa, vai. Caixinha da Europa. Ah não, a gente já tava na Europa. Tô viajando. Caixinha da Norte América. Caixinha da Norte América, ela tem uma Shadow Standard. É. Essa caixinha aqui, vamos esperar abrir, porque só dessa fileira aqui eu já vi que ela não é legal. A Torque pode vir 3 dólares. Veio 4.
93 centavos. Essa caixa, a Negev Baratata, ela pode ser de 50 centavos a 2 dólares. Sandstorm não paga, Dark Raptor não paga, Cyclops aqui normalmente não paga. A Moonrise, a Re-Entry, sem dúvida, não paga. Então, perigosa essa caixinha aqui. Mas se vir também, ó. Tá, a Franklin não paga, a Mortals paga pouco, a Shallow Grave paga pouco, a Bison paga pouquinho. Ah não, ela morto veio, cara. A Shallow Grave não pagou. É, a Osiris nem se fala, então. Nem vi que tinha essa skin aí. É... das... do três primeiras, as duas primeiras ali estão ótimas. A terceira mais ou menos, essa quarta aqui. É, veio várias skin covert. Cara, God demais, 33 dólares. Das caixas baratas, parece que essa daqui é a que mais tá vindo covert. Foi a que mais veio até agora. 3 e 1 abertura. Mas são caixinhas baratas, né, guys? Compensa arriscar, entre eu, cara. Eu acho que compensa arriscar em uma abertura. Você pode acabar tendo sorte tirando uma skin top, ó. E não tá difícil de profitar nelas, não, cara. Pelo menos se você perde, você não perde tanto, sabe? Vamos ver aqui. O que veio? Torque. Osiris tá. Não foi profit essa daqui, a não ser que a Torque dê a cara. É, foi profit sim, viu? Surpreender. Beleza, manos, vamos agora pra caixinha da Oceania, a última caixinha, a primeira caixinha, na verdade. Essa daqui, nossa senhora. É, vou nem falar nada, vamos esperar abrir, porque tem muita skin aqui que não paga dependendo do estado, cara. Mas começamos com uma skin covert Mac Industries de 7 dólares, beleza, profitaço, pagou 3, 4 vezes a caixa. As covert dela são covert não tão caras, tirando a Neonor, mas que tem mais chance de vir porque não é muito cara, né? Tá, Survivor não paga, velho. É quase impossível pagar. Tem que Star Trek. E a Poison pagou. Beleza. Tá, 5,85. Perdemos 10 centavos. Só que a Poison, ela pode não pagar também. Isso aqui pode vir 29 centavos, cara. Nitro não paga, Modern. Tudo pode pagar ou não pagar aqui dependendo do estado. Mas a chance de não pagar esse negócio. A Warhacker não vai pagar. Nossa, 14 centavos. 5, 6,85. A gente ainda recuperou um pouco por causa do valor, mas... essa daqui sem dúvida é a pior de todas, porque a chance de vir ruim, coisa ruim aqui é grande. E muita skin de 10 centavos aqui, guys. Que pode vir até 2 dólares, 3 dólares se vir Star Trek nova de fábrica, mas... é, não compensa o risco, sinceramente. Essa caixinha aqui ela não tá compensando o risco, tá? De todas as caixinhas aqui que saiu da semana, essa daqui é a piorzinha, digo eu. É, se for abrir, abre uma ou duas, não abre muito dela, que a chance de você se ferrar nessa caixinha aqui é grande. As outras caixinhas estão ótimas, beleza? É... as outras caixinhas estão ótimas, da a Blast, a Dreamhack, a Ásia, pode abrir sem problema, essas três aqui tá ótima. A Europa abre, não abre muito também, dá uma arriscada, mas nem tanto. Mas até a Europa dá de boa. Agora a Norte América e a Oceania não estão compensando muito, se for abrir, abre bem pouca, beleza? Então é isso, quem gostou deixa o like, se inscreve, utiliza o código amigo aí, passou no começo do vídeo, brindezão da Tevez aí. É nóis, valeu, falou, fui!